Fala pessoal, tudo bem? Eu sou a Amy. Eu sou o Garu. E você está no Mirai React. E galera, a gente vai reagir aqui hoje à música da Gia, Your Blood, feat. Akashi Cruz. Ó, se tem dia se, e se tem Akashi, o bagulho deve tá bravo. Sério. É isso aí, tá muito insano, de verdade. E galera, vamos aqui pra ficha técnica rapidinho. Voz por dia e Akashi, letra por dia e Akashi, auxiliação na letra, vácuo, mix e master por Techzin, edição visual por Orts, beat instrumental por Thunderbeats, e a thumb por Kira. Galera, não se esqueça de deixar aquele likezão top que você like sabe dar, tá bom? Marotão. Deixa esse like aqui, eu vou esperar o seu like. 1, 2, 3, 4, 5. Deixou o like? Deixou, né? Então tá, ótimo. Se inscreve no nosso canal também, galera. Compartilha o vídeo com seus amigos, tá bom? Sim. E também ative o sininho das coisas que eu tô certinho aí pra você, tá? Lembrando que temos canais parceiros aqui embaixo na descrição, então cola lá que os manos são insanos demais também. São canais de react, então cola que os manos também são bravos, tá? Isso aí. O link do vídeo original vai estar aqui embaixo junto com o canal da Dia. E galera, Facebook, Instagram é @mirai_react, fácil de achar, galera. É isso aí, galera. E vamos lá! Bora! Sinta a vida se esvaindo gota a gota. Caramba! O céu irá chover em vermelho. Vejo seu blu-ray. Ele contém todo o seu coreano. Sei se é uma fake. Sou um golfa. Nossa, caixa, sou muito fã dessa gente. Aham. Toma muito, mano. Moleque de cabelo branco como carne humana e a verdade dói. A lugar de que tudo fascina, inverte meu nome que tal do meu pai. Te mostro um mundo diferente com carnificina, suco na senpai. Sangue, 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 sangue. Au, au. Eu vou ter que matar você. Brode, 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 brode. De qual tipo é você? Nossa! Caramba! Aí. Meu Deus! Vocês arrasaram! Vocês arrasaram! Top. Combinação maneiraça, eu curti bastante. Sim! Nossa. Gente, que feat maravilhoso! Caraca, eu amei, gente! Amei! Glória! Ah, é muito bravo! Curti assim, bastante. A minha reclamação é a seguinte: foi pouco minuto de música, gente! É. Assim, queríamos mais, né? É, entendeu?
ritmo é zoeira, tá? Mas assim, o beat tá muito maneiro. Tô a muito letra sim, muito cara, boa. Os caras, vocês arrasaram. As suas vozes combinaram demais. Eu curti. Ficamos até triste, acabou. Cara. Sim, rapidão. Não é assim, gente. Tem que ser assim, 5 minutinhos de música. É isso. Muito maneiro, eu curti demais. Sim, verdade. Parabéns, gente. A parabéns, equipe, gente. Que vocês merecem, porque vocês arrasaram. Ó. E galera, o que vocês acharam dessa música? Comentem aqui, por favorzinho. E também não se esqueçam de comentar pra sessão React, viu? Que isso acontece aí aqui todo sábado às 3 horas da tarde. E vai que você aparece. Então não deixe de comentar, tá bom? Isso aí, galera. E galera, pra terminar, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificação e compartilhar com seus amigos, tá bom? É isso aí. A gente tá contando pra vocês. Por favor, façam isso. Façam isso. Galera, obrigada por vocês estarem até aqui. De verdade, vocês são demais, vocês são tops. Muito obrigada. E beijão, família. Até a próxima.